que narra isso, velho? E salve, salve, tibianos, sejam bem-vindos a mais um programa Tibiano. Eu sou MC Insônia e vou apresentar pra vocês Tibia Top 5 Jogadas. Castelli, na posição 5. Passa um pano nesse cara. E agora no Tibia é churrasquinho, velho. Vamos fazer churrasco. O fogo é fogo e esquenta. Então esquenta esse carvão. Sentaram o aço no maluco. Castelli, fritaram ele ali, ó. É fire elemental pra todo lado. Não tem como. Você vai virar churrasco, velho. Vê se aprende a jogar agora. Knight Melman. Ah, esse tem PVP. Dizem as más línguas que, ao influência de Robocop, pessoas param no meio do caminho. Pessoas são atacadas por coisas no qual nem existe. Você fica parado no caminho e de repente você morre. Você entra no site achando que simplesmente deslogou e vai ver que minhoca paralisadora te matou. Como isso? Como uma minhoca que paralisa pode te matar? É, meu amigo. Não use Robocop. Ou use e fique parado. E morra! 3. Agora a gente vai colocar para dormir. Tem um rapaz querendo entrar, mas a galera não deixa. E ao voltar ele pisa no fogo. E fica pisando no fogo. E pisa no fogo. E quem é ele? Que level ele é? Quem é esse? Quem são as pessoas que fazem você ir para o abismo? Quem são as pessoas que te fazem abraçar o capeta? Leopo, Leopar, Coca Reis. Se você ficar a ficar, se você tiver vontade de fazer um cocô, não faça isso com seu char. Não deixe ele parado em frente a uma porta onde a porta pega fogo. Você entra e sai. Você entra e sai. Aí quando você entra, sai de novo. Essa é a missão. Coca Reis. Leopar, Leopô, vixi, e fogo nele. Você fica a ficar. O que que um cara nesse level ia tá fazendo parado na bocada dos troll? Na boa, merece fritar o carcanhar mesmo no fogo. Tá de parabéns a equipe Coca Reis, Leopar e Leopô. Mataram o... Ah, dormiu esse cara. Esse maluco já chegou com sangue no olho. Guinho, seu nome dele. Já chega usando mana. Chega com poison. Taca fogo lá em cima. Ele vai relando. Ixuragrã. Ele prepara e faz um fire elemental. Haha, meu amigo. Ele usa mana. Ele vai fazer mais um. Eu tenho certeza. O outro ali embaixo já se desesperou, soltou e chora frio. Não tá nem se importando guinhos que tem o Red Skull ali embaixo. Ele, de repente, ele senta o aço no Gulvulcan. Gulvulcan sobe com seu panda. Panda também, puta que pariu. Ele sobe lá pra cima. Guinho não quer nem saber. O Red Skull também sobe. E pergunta. E põe interrogação. E o Guinho não quer nem saber a interrogação. O cacete. Senta o aço e mata. E vai embora. Não deu nem importância pro Red Skull. Tá de parabéns. Atitude é isso aí. Deixa o Red Skull falando. Ah, pra puta que pariu, Red Skull. E na cidade demoníaca de Tais, estamos vendo pessoas de preto e verde. Estamos vendo o Red Skull ali dentro. NPC, plaquinha, lixo. Estamos vendo o correio. Estamos vendo esse cara que fala nice foto de branco e vermelho. Aí todos se preparam e tiram uma foto dele. Agora! Capotado. Vamos castar lá. Vamos ver. O que ele tá moscando ali e de repente chumbaram ele? É, meu amigo. Sua foto virou vídeo. Tia Top 5. E agora é Tibia Robocop. Tenho o direito de ficar encalado. Falou, tá falado. E temos 3 vídeos e nesse terceiro vídeo a gente vai ver pessoas que insistem em usar Robocop. Começa a falhar o Robocop. Jacaré preto começa a atacar. Terefra. Tefra. E
vai ao chão. Agora são só dois. Firmeza, Robocop. E na pontinha também é um excelente lugar para capotar um Robocop. Nós precisamos de reforço. Solicite o reforço. Reforço solicitado. Agora sim, chegou o outro Fire Elemental. Preparou. Acelera o vidro porque o negócio vai pegar com fogo nele, vai soltar pra capotar no chão, vai derrubar a cueca. E senta o fogo nele, vai tentando dar churaico, não tem como. Vai, é fogo. O Fire Elemental corre lá pra cima pra se posicionar e atacar o fogo. É bom de mira. E começa a falhar o Robocop, falha tipo de pisca, faz tudo. Não tem como e de repente... já era. Quando você usa o Robocop, você fica atrapado e parece um NPC e não sabe o que tá acontecendo. Mas acelera o vídeo, não tá saudade de ali pra frente, porque tem um monte de elfos ali, os elfos estão ficando na janela. E os elfos escudos estão mirando. Mas sempre tem alguém para fazer a justiça. Então para tudo! É a polícia. Nada de vadiagem. Tem vadiagem. Capota ela. Robocop começa a falhar. E começa a falhar o circuito. E não tem como. Foi para o chão. Meus queridos, não use Robocop. Ou use. Tenho o direito de ficarem calados. E fiquem calados. Jogar pro bônus da semana, Red. Mano, essa é a melhor jogada que eu separei. Gogô Aurora. Ele começa ali, PK, o outro tá em elo. Começa lá os seus PVP de escada. E desce e sobe, sobe e desce. E sobe e desce, sobe e sobe. E o careta tá montado sobre o jegue e fica lá embaixo achando que ele vai descer, ele não desce, fica aqui em cima. Aí ele desce, aí ele sobe, você acha que ele subiu, ele desceu, você acha que ele desceu, ele subiu. E o PVP de escada, e continua essa fita, e vai, e a treta continua, e outro erro e chore flan. E ele continua ali, eu quero que você entenda que o cara tá PK, tá sozinho. Ali embaixo tem Anciente Scarab, o negócio não é fácil, meu irmão, o negócio ali vai ferver. Mas não tem como, tem o Loki ali em cima, mas o Loki está preparando alguma coisa. Ou não está preparando nada, não está nada. E chega alguém, vai ajudar o PK ou vai ajudar a matar o PK? O que, que vai acontecer? Ele não faz nada, ele fica só passando pano. E Gogô Aurora só se reala, não ataca ninguém. E chora. Ele desce. E ele sobe, ele desce. E de repente o outro começa a atacar ele, então são dois contra ele. E ele decide simplesmente correr. Castele. De repente ele mira e o Schwapps. Não tem como, é quase. E quase ele capota, ele vai, ele corre. E não tem como, Anciente Scarab vem em cima dele. E ele continua indo, essa é a missão, é correr. Mas correr pra onde? Se ele não vai morrer pro cara, ele vai morrer pros bichos? Ou ele não vai morrer pros bichos? Ele tem uma tática. Qual que é a cartada debaixo da sua manga? Eu quero que vocês prestem atenção. E olha o perereco que Gogô Aurora está passando. Ele passa cortado, e não tem como. Eu quero que vocês vejam agora, nesse momento, a hora que ele chega, o motivo do PK está aí. Castelli, tem um cara morto ali. Veja, explica pra gente. O cara tá morto. Ah, você solou. Solado. Quem manda aí é você. Então tá. Então vamos ver quem que manda realmente. Qual que é o plano? Oh, ele tem uma tática. Ele taca fogo no chão e sobe em cima. Os Ancientes Scarab não sobe nele. Mas e aí? Como que ele vai sair daí? Os caras vão atacar ele? Ou ele vai atacar os caras? Ou é uma tática? Ele sobe ali fazendo que os Ancientes Scarab vire e ataque o outro. Mas ninguém vem. E ele fica ali, e ele tem pote, mas está acabando seu pote, está acabando seu tempo. Ele desce e toma Paralyze, ele desce e vai mais, ele tem um plano, ele vai mais longe ainda, e vai levando porrada, e Shuragran. Esse cara é ninja, ele vai, ele continua, ele vai morrer ou não vai? Qual que é a torcida? Vocês torcem para o PK ou para quem tenta matar um PK se fuder? Vamos ver, ele fica ali embaixo, ele vai lurando um monte de Ancientes Scarab em volta dele. Ah, assim ninguém consegue te pegar. Ah, tô ligado no seu plano. E ele continua. E os Ancientes Scarab tá ali, larva também. Scarab só também tá ali. Tá todo mundo ali. E ele continua. Tô ligado no seu plano. E ele continua na missão. E ele tá ali, ele lura. E vem, e tem mais ali no canto. Mano, os caras vai vir ou não vai vir? Eu quero que vocês prestem atenção nessa fita. E tá lutando de bicho ali. E ele não mata. Ele fica tankando. E ele bloca. Ele usa Ishura. Ele usa mente. Ele usa da sua capacidade. Os bichos estão ali. Mas ele repara que os bichos começam a subir. Opa, então tem alguém ali. Castelo, já foi dois, foi três. Ele tá subindo. E ele vai atrás. Ele vai, e ele enxerga um bicho atacando o UAU. Ele mira e castelo plano. Mandou e derrubou primeiro.
passa um pano na tatica do maluco. Ele continua na missão. Ele vai atrás do outro, pois os bichos estão atrás do outro. E ele tá aí. É o segundo que ele mata. Soledi. Ele vai. E chega o cara ali pra ajudar. E começa a matar os anciãos carabe. E o outro tá atacando ele. E continua. O cara do borrinho quer se vingar. Quer matar ele. Os helicópteros. Pirocóptero. Ele tá lá. E ele corre atrás do cara. Borrinho versus PK. E ele vem. E o cara tá no amarelo. E ele usa o choracrã. Ele reala sua vida. Ele começa a descer. Mano. Passa um pano nessa fita. E ele desce e leva uma SD. E o negócio começa a ficar doido e começa a correr. E ele continua na sua missão de fazer a fuga. E o cara do burrinho vem atrás dele. E ele vai. Ele vai pra onde? Mano, tem mais bicho ali. Não vai ter como. Ele vai capotar. Não é possível. Tem um portal. Ele vai usar o portal? Tem uma pedra. Ele vai usar. Ele vai tacar pedra no cara? Não vai. Qual que é seu plano, Gogo Aurora? Tô ligado no seu plano. Ele fica só passando pano. E ele sobe. Ele taca fogo e ele entra no cantinho. Ah, tática do fogo. PVP do fogo. Ele tá acabando suas manas. Ele continua ali. Ele lura um anciente escarabe. E o cara tá ali também. E ele sai. Ele leva uma porrada. Ele vai pro amarelo e ele reala. Ele vem. E o bicho tá em cima do outro. Ele vai. Olha a tática de novo. Ele vai curar o bicho e não consegue curar só o cara. E o carinha como... Ixi, mano. Tá atacando ele ainda. E os anciente escarabe tá tudo nele. Ele começa a correr. Ele vai atrás do burrinho. E o cara tá ali. E os anciente escarabe tá tudo ali. Tá tudo nele. E o burrinho vai subindo. E o Gugucóptero. O helicóptero. O pula-pula do Gugu. E vai subindo e ele entra no fogo. Boa tática. Continua com a tática do fogo. E o outro não viu o fogo. Não entendeu que o fogo não deixa o bicho tacar. E ele espera com que o anciente escarabe vire no outro. E o outro tá levando porrada lá embaixo. Porque tem mais bicho lá. Mano, me dá um copo d'água. Ele vai. E ele viu que o anciente escarabe desceu. Esse é o plano. E ele vai atrás. Ele vai correndo. E realmente o outro tá atacando. Agora sim. Vai funcionar ou não vai? Ele reala todo mundo. Reala o bicho. Reala o cara. Reala todo mundo. Reala o Silvio Santos no meio também. Reala todo mundo. Vai, cura o cara de novo. E olha que o bicho vai. O cara vai entrar no lugarzinho dele. Castele no último segundo. Ele usa da artimanha. Toma uma Magic Wall. Excelente. Ele cura. Olha, o cara vai no Red. Beija a lona. Mano. Eu não falo mais nada. Esse maluco mereceu o troféu Darth Vader. Na moral, tá de parabéns. Jogou muito. Representou o PK Team. Isso é pra você chupar uma cana que torce para os PK morrer. Simplesmente te dou a palavra, o direito da palavra. Mande um beijo, um abraço. Quais são suas considerações? Fale. Mande. Falou pouco, falou bonito. PK. E é isso aí, tibianos, a gente vai ficando por aqui. Obrigado por ter assistido, se inscreva no canal, avalie o vídeo e faça seu comentário. E não se esqueça, acesse www.exaquil.com.br e venha ver nossos trabalhos.